doce lá. Condomínio Harmony, primeira fase, 80% vendido. Fabricado na China. Vai acabar caindo no teu pé, isso. Cuidado aí. Cuidado aí. Senhor Walters? Sim, sim, qual é o problema? Mandaram os ladrilhos errados. Não, estão certos, eu mudei o pedido. É que no pedido de construção diz que os compradores pediram ladrilhos italianos. E estes são da China. Um é feito na China, o outro na Itália. Os dois gostam de talharim, um chama de massa, o outro de lomen. Dá no mesmo. Mas tem uma diferença, senhor Walters. Ah, tem uma grande diferença, $3 por ladrilho. Não, tem uma diferença enorme na qualidade, que qualquer um pode ver. Qualquer um, hã? Certo. Venha cá. Ei, pessoal, venham aqui. Vamos lá, rapazes, apressem-se. Venha cá, anda logo, tá legal? O nosso novato aqui diz que qualquer um pode notar a diferença entre este ladrilho caro e essas pobres imitações. Tá legal se Harris, o nosso pintor, conseguir pegar o ladrilho caro, dou a todos vocês uma semana de folga remunerada. Eu falo sério, uma semana de folga remunerada. Escolha o ladrilho... Vamos lá, Harris, vamos. Pronto? Vamos lá! Esse é o caro, esse aqui. O quê? Feito na China. Como é que vai ser? Adivinhar? Voltem ao trabalho, vamos, voltem ao trabalho. Tá legal. Escuta, Carl, você pode dizer a diferença, o cliente não. Acho que tem razão, Sr. Walters, desculpa. Ah, tudo bem, lembre-se, a gente corta umas despesas, alivia alguns bolsos e poupa para os dias de chuva. Me faz um favor, me chame de Norman. Agora volte ao trabalho, vamos? O Mundo Lanches. Norma! Sim? Ah! Esqueceu o jantar dos seus filhos. Obrigado, Penélope. Posso lhe dar um pequeno conselho? Bom, se eu disser não, isso não vai detê-la, né? Eu sou a avó. Eu estava criando meus filhos quando os Stones começaram. Tive meu primeiro bebê em Woodstock. Já lhe contei? Bem no meio do Jimi Hendrix. Penélope, onde quer chegar, querida? A questão é... seus filhos vão crescer e você não vai ver o que aconteceu. Coloquei picles no hambúrguer do Benny. Ele adora picles. Obrigado, Penélope. Te vejo depois. Empreiteira Gavin. Boa como ouro. Olá, Norman. E aí, Gavin? Está bloqueando minha passagem. Estou? Não pretendia fazer isso. Querida, quer me trazer um café com bastante açúcar? Claro, meu bem. Tchauzinho. Puxa, Gavin, já não passou da hora da sua filha estar na cama? Hein? Deixe eu me preocupar com isso. Ela pode ficar acordada até a hora que quiser. Que bom para ela. Mas quer saber, eu preciso dormir. Você sabe, dona Keranda me mantendo muito ocupado esses dias. Você me venceu na concorrência do condomínio. Não tem como construir as casas por aquele preço. Bom, o que eu posso dizer, Gavin? Alguns caras sabem como fazer o trabalho. Não tem importância, porque a parcela de Jacó vai me deixar ocupado o ano todo. Espera aí. Conseguiu a parcela de Jacó? Não exatamente, ainda não. Mas nós dois sabemos que Donaker vai construir um shopping center naquela terra e eu vou construí-lo para ele. Sr. Donaker, por que Gavin McElroy está falando sobre a parcela de Jacó? Norma, deixe que eu me preocupe com a parcela de Jacó. Preocupe-se com o condomínio Harmony. Se não terminar em tempo, não haverá shopping center algum. Mas ele fala como se já o estivesse construindo para o senhor. A repartição de terras do condado ainda não aceitou minha proposta. Confie em mim. Quando a parcela de Jacó for vendida, você terá sua parte justa. Bom, isso é ótimo, Sr. Donaker. Obrigado. Não se preocupe, terminar.